Essa é a 100KR, égua baia, parida de um potro macho castanho, do Nudanone e prenha do mesmo garanhão, do mesmo acasalamento. O potro já está prestes a desmamar e ela segue prenha do Danone. Égua linda, boa de carcaça, olha o que ela produz aí a pasto. Pode caminhar ela só. Olha o potro que ela está produzindo aí. Ó. Pode parar aí. Ah.